Olá, começa agora o Rumos e Desafios Eleições 2018. Nessa série do programa, nós vamos conversar com todos os candidatos ao Senado, ao Governo do Estado de São Paulo e à Presidência da República. Uma iniciativa democrática do Sistema Santa Cecília de Comunicação e da Universidade Santa Cecília, que abre espaço para que todos os candidatos, sejam líderes das pesquisas ou não, venham aqui e debatam as grandes questões. O convidado de hoje é candidato ao Governo do Estado de São Paulo pelo PSTU. Toninho Ferreira, seja bem-vindo. Oh, eu que agradeço. Muito obrigado. Queria começar esse papo pedindo para você se apresentar e contar um pouco da tua história. A parte dela, né? Eu sou mineiro, nasci em Minas Gerais e vim para São Paulo com 18 anos, com um sonho de todo mundo, né? Que é para trabalhar, para tentar estudar. E fui trabalhador metalúrgico e já comecei a minha militância logo aí, contra a ditadura militar, pela anistia, a luta em defesa do povo, dos trabalhadores. Então, fui metalúrgico, trabalhei em fábricas metalúrgicas e depois, muito mais tarde, me formei advogado e hoje sou advogado. E tenho colocado a minha vida à disposição da luta dos trabalhadores e da população pobre e a luta para transformar essa sociedade. Achamos que essa sociedade é muito desigual e nós lutamos para que ela possa mudar. Você é de São José dos Campos, você chegou a trabalhar na Embraer, né? Eu trabalhei na General Motors e na Embraer. Aliás, é essa mesma Embraer que agora está sendo entregue à Boeing. Na verdade, é um setor que deveria continuar no Brasil. O Brasil não pode ser apenas um país que vá produzir commodities. Por exemplo, a Embraer é importante, é fundamental para o desenvolvimento da pesquisa no Brasil. A Embraer, por exemplo, é uma empresa que ela domina todo o ciclo da aviação. Ela desde da plancheta, do desenho, do projeto do avião até colocar o avião no ar. Infelizmente, os governos entreguistas vão entregando a empresa, privatizaram em 94 e agora estão mandando para a Boeing, infelizmente. Como é que está essa negociação, já que você é daquela região? Essa negociação parece que está bem avançada, mas nós temos que lutar muito para impedir. Por exemplo, se a Vera, que é a nossa candidata à presidência da República, ganha a eleição, não tem essa negociação. É preciso reestatizar a empresa. A empresa precisa voltar a ser do Estado, à medida que o dinheiro que foi investido nela, desde o início, desde a criação dela, foi dinheiro público, dinheiro nosso, dinheiro dos trabalhadores. Depois, o BNDES sempre financiou ela, até 94 com a sua privatização, e depois continuou financiando. Na verdade, é o capitalismo sem risco, ou seja, o Estado continua investindo, e agora eles estão tentando entregar para a Boeing. Nós esperamos que a população faça uma rebelião contra isso. É essa rebelião que nós chamamos, essa luta que nós chamamos, a lutar contra que a Embraer seja entregue à Boeing. É um absurdo. O que eles querem, na verdade, é comprar um mercado. Compra a empresa, mas na verdade compra o mercado, leva para os Estados Unidos e só o mercado que lhes interessa. Aí a gente perde o número de empregos que tem aqui e principalmente a tecnologia. Até porque a perspectiva é que se feche aqui, né? Sim, sem dúvida. O governo Trump priorizando os empregos lá nos Estados Unidos. Você veja só o Trump, né? O Trump, o que o Trump faz? Ele protege suas fronteiras. Você está taxando todo o produto do exterior, toda a importação. Agora, vem os políticos e os grandes empresários do país que defendem mercado aberto no Brasil, aberto a todo mundo. Quer dizer, diferente do que está pregando o próprio símbolo deles, que é o Trump. Achamos que isso está absolutamente errado. Por isso, nós defendemos a estatização das principais empresas e que fique aqui. A riqueza gerada aqui deve ficar aqui. Você falou que você se formou advogado já depois de carreira feita, Já tinha bem mais tarde. E se tornou conhecido, bem conhecido, em 2012, quando foi o advogado daquelas famílias da Ocupação Pinheirinho, em São José dos Campos. Como é que foi a relação com essas famílias? Eu queria saber do caso, mas queria saber também como é que foi a tua experiência em relação às famílias, à ocupação em si, aquele episódio como um todo. Olha, Gustavo, a nossa vida sempre foi junto à população mais pobre, junto aos trabalhadores. E aquela ocupação em si foi uma ocupação que foi um exemplo a nível nacional, pela organização que tinha, pela forma que se fez, por exemplo, a preservação de todas as áreas de preservação ambiental, toda a construção, o Estado, tanto a nível federal, estadual, estava a favor de legalizar aquilo que estava ali. O Estado, infelizmente, através da pressão que se fez, os grandes empresários do setor imobiliário, fez com que as pessoas fossem retiradas. Veja só você, 8.700 pessoas foram retiradas através de uma violência muito forte da polícia militar ou da polícia do Estado para beneficiar um,
que é o Nas de Narras, que nós conhecemos muito bem, que todo mundo conhece, que é Nas de Narras. Num terreno que nunca cumpriu sua função social. Um terreno que, nesse momento, inclusive, está lá perdido. Se tivesse deixado as famílias lá, tinha ficado muito mais barato do que o que aconteceu depois. Tanto a desocupação daquela violência toda. E essa é a forma do Estado agir, né? Infelizmente, é assim, em vez de ser governado para pobre, que é o que nós queremos fazer, para os trabalhadores e a população pobre, é governado apenas para quem tem muito dinheiro, ou seja, apenas para empresário. É isso que nós queremos mudar. Nós queremos mudar essa visão de Estado. Queremos governar para a população mais pobre. É quem precisa do Estado. Claro. Como tornar essas tuas ideias conhecidas com 4 segundos de tempo na TV? É difícil, Gustavo. Veja só, a gente até agradece muito essa oportunidade. Com 4 segundos é quase impossível, né? Mas é o que nós estamos tentando. A gente tem feito essas entrevistas, quando nos convidam, qualquer debate que nós somos convidados, nós vamos, e principalmente pela internet. Nós chamamos a população a nos conhecer, a acompanhar as nossas candidaturas, tanto a minha como a da Vera, como dos nossos candidatos a senadores, a deputados, através da internet. Essa é a única forma que se tem. Querendo ou não, a internet ajudou a democratizar um pouco mais essa situação, porque as eleições, Gustavo, elas não são democráticas. As eleições são absolutamente antidemocráticas. Por exemplo, não se tem o tempo igual e nem a verba nem a verba que é destinada aos candidatos, aos partidos, é democrático, entende? Porque os grandes partidos pegam quase toda a verba. Então é uma dificuldade que se tem. Mas é a forma da gente ir fazendo a campanha. Nós acreditamos naquilo que nós falamos. Nós temos convicção daquilo que nós estamos falando. Então, isso nos facilita muito a vida. Não fazemos coligação com aqueles que não pensam como nós, ou seja, que estão na política apenas para se enriquecer, para se apoderar do Estado. Nós não concordamos com isso. Ia falar disso, você sai candidato pelo PSTU, que é um partido que assume uma independência muito grande em relação, inclusive, a outras siglas de esquerda. Não tenho dúvida. É que, na verdade, hoje, o que é ser de esquerda? Por exemplo, eu não acho que o PT é um partido de esquerda. O PT, na verdade, é um partido social-liberal e que defende. É só ver agora o próprio candidato do PT fazendo suas conversas com os grandes banqueiros. E o nosso modo de ver é preciso enfrentar os grandes bancos, enfrentar os grandes banqueiros. O grande problema do Brasil e do Estado de São Paulo é a dívida pública. Enquanto se estiver pagando a dívida pública, não vai conseguir investir em educação, em saúde, em moradia, em saneamento básico, não vai em transporte. Enquanto estiver pagando a dívida pública, é impossível. Eles governam para banqueiros. Nós queremos governar para o povo trabalhador, para a classe trabalhadora, para o povo pobre. Sem coligações, e como é que você vai, como governador, negociar com a Assembleia Legislativa? A proposta dos comitês populares que você já falou, ela funcionaria? Funcionaria. Eu penso que todo bairro, toda fábrica, toda escola, toda empresa deveria ter esse comitê de trabalhadores e a partir daí se conversando e discutindo as ideias e se colocando aí. Se através da Assembleia Legislativa seria impossível. Por exemplo, o presidente da Assembleia Legislativa, Gustavo, é o chefe da máfia da merenda. Então, nós não temos solução. Como que ele vai defender a educação se ele rouba a comida das crianças? Então, é impossível. Então, através dos comitês populares, que seria possível. E a Assembleia Legislativa, se não cumprir algum projeto a favor da população, a gente mobiliza a população, chama essa que nós chamamos aí de rebelião, que é justamente isso, para que eles possam aprovar. Enquanto estiver roubando dinheiro, comida das crianças, não tem solução. A questão das parcerias com a iniciativa privada por meio de organizações sociais, de OCIPs, de fundações. Como é que você vê, nas várias áreas em que isso acontece, e existe a possibilidade disso ser adotado também dentro do governo? Não, no nosso projeto não. Se você pega a saúde não pode ser que ela seja... o hospital é construído pelo Estado, dinheiro do Estado, muitas vezes o Estado se endivida e depois entrega para o OS e para o MOCIP. Nós estamos absolutamente contrário. A saúde não pode ser mercadoria. A saúde é um direito cidadão e é um dever do Estado. Deve ser dessa maneira. As PPPs, por exemplo, no transporte, se constrói uma linha de metrô, que é necessário construir uma linha de metrô. Aliás, tem que se construir transporte sobre trilho nas maiores cidades do estado de São Paulo. Já tem que pensar sobre isso. Nós temos mais de 500 mil habitantes. Ou então em regiões metropolitanas, como inclusive aqui a Baixada, tem que ter
pensar em transporte sobre trilho, o Estado faz, constrói a estação, constrói a linha de metrô, pega dinheiro emprestado dos bancos, fica com a dívida e entrega para a iniciativa privada. Bom, aí não tem saída. E depois, nesse mesmo sentido, é o que dá muita corrupção. Como, por exemplo, a questão aí do Paulo Vieira, que é o chamado Paulo Preto, que tem a ver com o Rodanel, com a situação que foi colocada ali, é muita corrupção. E quem são as empresas que estão nessas PPPs? CCR, Odebrecht, OAS, ou seja, as mesmas que sempre estão aí nessa questão, principalmente no transporte. Nós não estaríamos a favor, não. Em outras áreas, como da cultura, você vê? Eu acho que não. Na verdade, por exemplo, até na questão da cultura, é a forma como que é feita a fraude, essa lei que fornece dinheiro para a cultura, é só, na verdade, banca os mega eventos. Aliás, você precisa ter uma concordância para ter essa renúncia fiscal. Então, como que você vai apresentar um projeto daquilo que você pensa? Então, isso, na verdade, aniquila a própria cultura. Nós achamos que deve ter liberdade total na cultura. Não pode ser dessa forma que se faça. Achamos que está errado. Tem que ter essa liberdade, entende? Você não pode fazer um projeto na cultura que satisfaça o empresário, senão você não vai poder dizer aquilo que você pensa. E mas o que leva a isso? Até os grandes bancos a financiar a cultura, supostamente, como Santander, como Itaú, como esses grandes bancos que têm os centros culturais deles, que gastam uma mixaria ali, pouquinho, e, no entanto, deixa de pagar muito imposto. Na verdade, isso aí não é incentivo à cultura, é ao contrário, nós queremos incentivo à cultura de verdade. O Rumos e Desafios vai para um rápido intervalo, a gente volta depois do comercial, até lá. Estamos de volta. O Rumos e Desafios hoje está conversando com Toninho Ferreira, candidato ao governo do Estado de São Paulo pelo PSTU. Nesse bloco, a gente vai saber a opinião do candidato sobre alguns temas que vão fazer parte do dia a dia dele. Começando por educação, Toninho. Então, a educação é no mesmo sentido. Eles tentam privatizar a educação. O chamado a Base Nacional Comum Curricular, que isso o governo federal está fazendo, que abrange todos os estados, que na verdade significa uma privatização da educação. Que vai ter apenas na escola a obrigatoriedade de português e matemática, o restante não tem mais, ou seja, não tem mais o senso crítico. E tudo isso, se alguém quiser colocar um currículo, vai ter que ser através da iniciativa privada. Então, achamos que está errado. O ensino fundamental, o ensino médio, precisa ter o senso crítico. E é uma forma que eles vão levando e acabando com a educação. No estado de São Paulo, você vê o Alckmin, a proposta dele é acabar com a sala de aula e acabar com as escolas. Fez isso em 2015 e houve uma rebelião da juventude, a juventude se rebelou contra isso, ocupou as escolas e foi fundamental, achei muito importante. Agora, ele desistiu desse projeto? Não, ele continua fazendo esse projeto e é preciso lutar muito mais para impedir que feche a escola. Porque no fundo, o que eles querem? Fecha a escola e abre o presídio. Isso é um absurdo. Agora, é preciso cuidar também do professor. O professor, por exemplo, nem o piso nacional o professor no estado de São Paulo ganha. Um estado rico como esse, 216 bilhões é o orçamento do estado de São Paulo, o professor não ganha nem o piso nacional. E mais, quantos professores têm que trabalhar? Uma, duas, três, quatro escolas, dar aula em quatro escolas num dia. Existe a precariedade do setor dos professores, como a chamada categoria O, que ele só ganha se caso ele trabalhar. Então ele não tem 13º, ele não tem férias, ele não tem absolutamente nada. Então acho que isso tem que mudar e é preciso também investir no próprio equipamento. As escolas estão mal, estão muito ruim. Agora, para tudo isso também dar certo, é preciso investir no social. E para investir no social não pode pagar banqueiro, não pode pagar a dívida pública. Por exemplo, a PEC, chamada PEC do fim do mundo, essa emenda constitucional 95, retira investimento do social por 20 anos, ou seja, uma geração inteira vai ficar sem ter nenhum investimento. E sem investimento não é possível, isso tudo tem a ver também com educação. É dessa maneira que nós pensamos, ou seja, tem que valorizar o professor, mas tem que dar condição para o aluno e não deixar que seja privatizado. Achamos que os estudantes de 2015 tinham razão e vai ter que continuar fazendo essa luta.
Qual é a tua visão sobre o Escola Sem Partido, sobre o projeto que está em discussão ainda nas... Não, eu estou contra essa proposta porque eu acho que tem que ter um espírito crítico, não tenha dúvida, eu acho que tem que ser... A escola tem que ser laica, a meu modo de ver, a escola tem que ser laica, ela não pode tá colocada o tema da religião, e é preciso que as pessoas tenham o direito de ter o discernimento. Então, o espírito crítico tem que ter. Não acho que tem que engessar. Por exemplo, eu sei que tem candidato a presidente da República que defende que toda a escola seja militarizada. Esse negócio não dá certo. Aliás, nem colégio militarizado deu certo. Então, não é possível, não. Estamos a favor que tenha toda a liberdade nas escolas. As escolas, na verdade, hoje são quase que um centro de concentração, todo fechado, com grades. É preciso abrir as escolas. Abrir, inclusive, para as famílias, para ter os comitês, esses comitês que nós chamamos nos bairros, que os comitês possam gerenciar a escola da família, que ela seja aberta, que a sociedade em volta possa participar, para que ajude a proteger, para acabar com os roubos. Tem muito assalto à escola. É a própria sociedade que tem que proteger, tem que dar chance, tem que dar condição para isso. Não pode ser como o governo do Estado que vê a população como inimiga. Como vê o jovem já como inimigo. Aí não tem solução. Ainda como um derivado da área da educação, você é de uma região que é muito forte na área de inovação, de pesquisa e inovação, São José dos Campos. Qual é a tua proposta para essa área? Olha, você veja só, o governo, tanto o governo federal como o governo estadual diminui a verba para pesquisa. É preciso investir muito em pesquisa, senão não tem futuro. A sociedade não tem futuro. Aliás, isso quem dizia era o próprio Carl Sagan, que a gente gosta muito, um grande cientista. E que, na verdade, precisa ter esse investimento. Eles vão diminuindo. Porque, na verdade, está reservado ao Brasil, pelos governantes e pela elite empresarial brasileira, apenas ser exportador de commodities. Ou seja, produzir soja, produzir minério de ferro, o petróleo ser exportado, um petróleo cru, para voltar enquanto gasolina. Então, é uma forma de ver a sociedade. Nós achamos que isso está absolutamente errado. É preciso ter investimento em cultura, investimento em pesquisa e em cultura também. O que aconteceu com o museu no Rio de Janeiro é um absurdo. Aqui no estado de São Paulo, o Museu do Ipiranga está fechado há 10 anos. Que é o chamado Museu Paulista, e vários museus correndo risco. Então é preciso investir nessa área, porque isso é parte da pesquisa também, do conhecimento. Nós precisamos conhecer o nosso passado para poder preparar o nosso futuro. A sociedade que não tenha passado também não tem futuro. É preciso conhecer. Então tem que ter bastante investimento pesado, principalmente nisso. Por exemplo, aqui, na divisão internacional do trabalho, parece que sobrou o Brasil isso. As commodities, os Estados Unidos ficam com o software, fica com a questão principal, a Europa com química fina, com esse tipo de coisa, e é preciso mudar, precisa transformar. O Brasil tem potencial para ser um grande país nesse sentido. Por exemplo, até o nióbio, esse nióbio que é um minério fantástico, nobre, e que temos muito aqui, estamos entregando tudo. Então, não pode ser. Tuas propostas para a área da saúde. Saúde, um pouco é isso que eu estava te dizendo. É preciso a gente, primeiro, né, ser uma saúde preventiva, precisa ser uma saúde preventiva. Agora, a construção de hospitais, mas que fiquem na mão do Estado, para não ser entregue às OS, às OCIPs, e a saúde ser realmente, que se invista também no funcionário da saúde, no trabalhador da saúde. Porque o que acontece hoje é tudo terceirizado. E quem já trabalhou terceirizado, quem vive terceirizado, sabe da dificuldade que é. Às vezes o profissional é um bom profissional, ele é terceirizado, mas ele é um bom profissional, tem dificuldade porque muitas vezes falta até material para ele poder trabalhar. Não é só equipamento não, coisas básicas, até esparadrapo, tudo que tem faltado. Por quê? Porque tem que dar lucro. E enquanto for mercadoria, não tem solução. E eu até te diria, uma coisa que me assusta por todo lugar que eu ando viajando muito pelo estado, você já percebeu que existe mais farmácia do que padaria? Se tem muita farmácia, alguma coisa está errada. Tem gente tendo muito lucro com isso. Repare para você ver. Cada esquina uma farmácia. Agora, por quê? E, na verdade, o nosso povo não é tão doente assim. Então, alguma coisa está de errado. Então, nós queremos mudar essa lógica também na saúde. Eu acho que a saúde tem que ser do Estado e o Estado a fazer um atendimento. Não pode ser hoje, por exemplo, uma pessoa que precisa de uma consulta, muitas vezes, um especialista, ele espera 3, 4, 5 meses. Uma operação no joelho, de um paciente, muitas vezes ele tem um problema no joelho, mas como ele demora muito tempo para ser operado aquele joelho, ele passa a ter no outro. Quando opera um, ele já está com um problema no outro, porque ficou sobrecarregado aquele joelho. Então, acho que isso tudo precisa mudar. É outra visão de Estado. Trabalho.
a trabalho. O trabalho nós precisamos pegar duas coisas, uma a nível federal, a questão federal e a questão do Estado. Primeiro a nível federal, é preciso reduzir a jornada de trabalho para 36 horas semanais sem redução de salário. Trabalhar menos para que todos possam trabalhar. É preciso a gente reverter a chamada reforma trabalhista. Essa reforma trabalhista, que eles chamam de moderna, na verdade é a volta ao século XIX. Porque desregulamenta a jornada de trabalho, ele acaba, trabalho intermitente, acaba até com a hora de almoço, acaba com tudo. Então, uma volta ao século XIX. Então, precisa revogar, e essa é a proposta da Vera, é revogar, que é a nossa candidata a presidente da República, revogar essa reforma trabalhista. E acabar também com a terceirização. Veja só, o Congresso votou a terceirização, que depois foi jogada a pá de cal pelo STF, que manteve a terceirização. Agora, aqueles que votaram a reforma trabalhista, aqueles que votaram a terceirização no Congresso Nacional, nunca trabalharam na vida. Não sabe o que é uma insalubridade, não sabe o que é periculosidade, não sabe o que é acidente de trabalho, não sabe o que é acordar às 4 horas da manhã para pegar o ônibus para poder ir trabalhar, não sabe nada disso. Menos ainda um ministro do STF que ganha hoje R$33 mil e quer passar a ganhar R$39 mil por mês para um trabalhador comum. Ganhar o que ele ganha no mês, que um ministro desse ganha no mês, ele precisa trabalhar 40 meses. Isso é uma coisa absolutamente indecorosa. Aqui no estado de São Paulo, é preciso fazer fazer a abertura de frentes de trabalho. Por exemplo, muito saneamento básico precisa ser construído e os políticos não fazem. Não fazem de jeito nenhum. Em qualquer grande cidade, aqui na Baixada, em qualquer lugar. Não aparece, né? Não aparece, por isso eles não fazem. Então, eles nunca fazem nada para o social, naquilo para o povo. Eles fazem o que lhe interessa e o que dá lucro para empreiteiro ou dá lucro para banqueiro. Então, é preciso investir em saneamento básico, construção de escolas, que é fundamental, é preciso fazer escola em todos os níveis, né? E da questão da saúde também e de casa popular. Por exemplo, é preciso fazer a reforma urbana e melhorar os prédios no centro da cidade, esses prédios que estão abandonados aqui na Baixada, também em Santos, tem muito prédio abandonado no centro. E pobre tem que morar perto de rico. Por que não? É empregado doméstico, trabalha para quem? Trabalha para rico. Então tem que morar perto. É melhor que já ajuda, inclusive, na questão do transporte. E hoje se bota o pobre para morar cada vez mais distante. Agora, para fazer tudo isso, Gustavo, eu queria te dizer o seguinte, é preciso romper com a dívida pública. Eu sempre estou respondendo isso, porque senão daqui a pouco você me fala, bom, esse dinheiro vai sair da onde? De parar de pagar banqueiro. É possível investir na população mais pobre. Governador eleito do estado de São Paulo comanda o maior orçamento do estado que era considerado a locomotiva do Brasil. Vem perdendo protagonismo nos últimos anos. De que forma o senhor vai trabalhar para recuperar essa liderança? Na verdade tem que ver isso, porque na verdade não é que ele perde. O que está acontecendo é que as indústrias estão desindustrializando o país. O país está tendo uma política para ser desindustrializado. Então isso é o estado de São Paulo sofre muito com isso. Uma outra questão que está colocada, e aí tem que ver com todos os estados, e tem que ver a nível federal, é a chamada guerra fiscal. Por exemplo, às vezes a indústria sai daqui, vai monta na Bahia, mas ganha de tudo. Cai isenção por 20 anos, o terreno é por conta do Estado, tudo por conta do Estado. Então, isso não pode. Então, essa guerra fiscal é um combate também que temos que fazer. Agora, principalmente, também é acabar com as grandes empresas também que devem ser estatizadas. Por exemplo, as 100 maiores empresas do país, quase todas elas colocadas aqui no estado de São Paulo, elas têm um lucro absurdo. Com um número muito pequeno de trabalhadores. A empresa precisa da sua contraposição também com relação à questão social. O que é do social veio? O que veio da empresa com relação ao social? Apenas o lucro não pode ser. Aqui, para se ter uma ideia, Gustavo, olha só que sociedade que nós vivemos. 6 pessoas, meia dúzia de pessoas, têm a mesma riqueza de 100 milhões de pessoas. Essa distribuição está muito errada, não é possível. Sua visão sobre a Baixada Santista e quais são os planos para essa região? Os planos para essa região. Eu sei que aqui vocês têm uma briga muito boa que tem a ver com a ponte. Essa ponte está... Legendária. Já 6 décadas está prometida essa ponte, ela não saiu. Se esses que estão aí continuar governando e governando dessa maneira, vai ficar mais 6 décadas, vai ficar mais 60 anos e essa ponte não vai sair. O que eu penso é que, na verdade, tem que investir até numa outra forma de travessia, porque essa ponte eu acho que não sai. Só vai sair quando der muito lucro para empreiteiras, porque é isso que eles fazem. Nós temos que ver o que fazer, inclusive no transporte, que eu já disse aqui, transporte sob trilho, como é que a gente pode resolver o problema das balsas, para que a balsa também seja de
uma forma melhor para a população, como é que isso pode ser. Eu acho que precisa investir no turismo aqui, porque eu penso que as cidades envelheceram. Eu acho que Santos é uma cidade que envelheceu e é preciso também reformar tudo isso, o centro, tudo isso. É preciso ter um outro tipo de olhar. Aqui também tem uma série de museus, bom, além das praias e tudo isso que tem por aqui. Então, acho que tem que ser esse investimento. Agora, tem que ter a visão para a sociedade, tem que ter a visão para a população mais pobre. Por exemplo, eu sei, e eu já estive aqui vendo isso, a questão das ocupações. Tem muita ocupação aqui e é preciso resolver esse tipo de coisa. Por exemplo, se está em área de APP, vamos ver o que é. Mas, principalmente, legalizar aqueles lugares onde a população já está há muito tempo, precisa ser legalizada para a população poder viver. Tem lugares aqui que vivem de uma forma bastante insalubre. O Estado tem condição disso. Se deixar de pagar banqueiro, é possível resolver que a população possa viver melhor. Isso é possível. Isso não é um sonho, isso é a realidade. O que, na verdade, o sonho que se tem é o que eles fazem, Gustavo, as propostas que eles fazem. Porque, na verdade, você sabe que na eleição, assim como na guerra, a primeira assassinada é a verdade. Porque todo mundo contando mentira, faz promessa e o povo já vota há 30 anos. E isso não se resolveu. Então, o povo tem que se mobilizar muito para poder resolver. Tem que construir suas rebeliões para poder resolver, senão não resolve. A gente está chegando já no final aqui, opa, do nosso papo. Eu queria reservar esses últimos 2 minutos para falar diretamente com quem está assistindo a gente, deixar uma mensagem final. Opa, olha, eu queria chamar você a se organizar no seu bairro, na sua fábrica, na sua escola, onde você estiver, se organize, porque a gente precisa unir os de baixo para poder derrubar os de cima. Os de cima, é preciso a gente unificar os 99% para lutar contra o 1%, que na verdade amealha toda a riqueza. As mãos que trabalham não são as mesmas mãos que distribuem. Essa é a dificuldade da sociedade brasileira hoje e é preciso transformar isso. Nesse sentido que nós chamamos a fazer uma rebelião. Não confie apenas nas eleições. Eleições é uma fase, é uma parte. Agora, não confie que que virá um salvador da pátria e vai resolver o seu problema. Não é. Você tem que se juntar com seus companheiros, juntar com todo mundo, construir os comitês para que a gente possa realmente transformar essa situação. Nós estamos lançando candidato, evidentemente, a nossa candidata a presidente da República, a Vera, uma companheira negra, mulher, nordestina, com muita capacidade, com muita fibra, com muita vontade na luta da população, dos trabalhadores. Os nossos candidatos também ao Senado, como o companheiro Mancha, a companheira Eliana, os nossos candidatos a deputados. É importante que você nos veja, conheçam as propostas do PSTU. O que nós queremos é fazer uma transformação na sociedade. Nós não perdemos a capacidade de sonhar por uma sociedade mais justa, mais igualitária, uma sociedade socialista. É dessa maneira que nós pensamos e nós queremos chamar você a vir nos ajudar a construir uma sociedade como essa. Esse foi Toninho Ferreira, candidato ao governo do Estado de São Paulo pelo PSTU. Toninho, muito obrigado pela tua presença. Eu que agradeço, muito obrigado. Pela gentileza de comparecer aqui. O Rumos e Desafios Eleições 2018 volta no próximo programa. A gente se vê.